São 8 horas e 35 minutos. Bom dia para você e bom dia a todos que estão sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Hoje é 12 de maio de 2023. Depois de 2 semanas de chuvas torrenciais, hoje a chuva deu uma trégua e abriu um sol muito bonito. E hoje nós vamos mostrar para você a passarela e as escadas rolantes de acesso à estação Campinas de Pirajá. E aí galera, vamos lá? Nos acompanhe nesta jornada aqui do canal Metrolinha 1. E vamos que vamos, galera!
É isso aí, pessoal. Chegamos ao final do nosso vídeo. Depois de 2 semanas de chuvas torrenciais que caiu aqui na cidade de Salvador, hoje a chuva deu uma trégua e nós estamos de volta com o drone do Metrolinhão. Não se esqueça, viu? Deixe seu like, compartilhe nossos vídeos, se inscreva em nosso canal e não deixe de ativar o sininho para receber notícias sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Eu vou ficando por aqui, fique com Deus, um abraço para cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo juntos, viu? Até!